スッとターンを見る、ね、じゃあ次はカプエラのフットボールジンガ、ジンガという多分見てる。Now we just learned Mea Lua. Oh, uma parte. E tem salto embaixo do dobrão. Embaixo. Sim. Aqui, ah, aqui embaixo. Sim, sim, sim. O som mais baixo, né? Oi, sim, sim, sim. Oi, não, não, não. Oi, sim, sim, sim. Oi, não, não, não. Sim, sim, sim. Oi, sim, sim, sim. Oi, não, não, não. Oi, sim, sim, sim. Oi, não, não, não. Oi, sim, sim, sim. Oi, não, não, não. Oi, sim, sim, sim. どうぞどうぞ、その感じ。そしてこの人は携帯ですよ。おテレフォン、テレフォン。おお、来ます、来ます。はい、はい、どうぞ。そして、ディンディン一緒に。Yeah.